Amigo. Gente, eu e o Lucas tá duas crianças. Eu juro pra vocês, não, dois gente. Lucas se juntou, mas tá parecendo criança. Tipo, a disputa aqui é pra saber quem é o mais criança, eu ou o Guedes. O amigo, Lucas, eu acho que nós tá ganhando. Tá empatado. Tá empatado. Porque eu faço amizade com criança, aí eu olho pro lado do Lucas, eu faço amizade com criança. Mas queria botar a mão no tobogão, mas levou um pito. O pito tá tendo que sair daqui, tá uma loucura. Eu não sei porque que a Caras quis juntar logo dois Lucas assim. Dois, gente. Pô, se outro não... Lucas, quando disseram Lucas Guedes, pode tirar se não. Fosse o Lucas Luco, não ia ser assim. Ui, ele é... Tá, só. É, ele ia ficar cantando, andando e cantando. Corta para o Lucas, é pior que a gente. Pior. Perdido. Mas a gente tá mano. O vlog. É muito bom. Só sabe as situações da gente que vive na internet, quem é da internet. A mãe veio pedir para tirar foto comigo. Aí o Lucas ficou observando que a mãe pediu para tirar foto com ele também. Só que ele ficou observando a criança quando veio para tirar foto comigo. Como foi que ela fez? Primeiro que ela desceu da... Ela chegou, ela não sabia o que tava acontecendo. Na hora que ela viu o irmão dela tirando foto com o Lucas, ela desceu exatamente assim, ó. Tão carregada, não foi a Sheila? Que isso aqui, mãe? Não, e eu aqui atrás cascando o bico e ela sem brusão. Aí eu disse, tão simpática minha Matuxa. Matuxa dela, não era? Natasha. Aí eu disse, tão simpática, né, minha filha? Mãe, aí a mãe disse, venha tirar foto com ele, tá conhecendo não, aí ela... Quem aí disse, venha minha diva. Tirar... Eu vou postar essa foto que eu tenho, viu? Ah, ela saiu na foto. A Natuxa. A Natuxa. Que feia ela fez, meu lado, acelerando. Eu quase tava empurrando ela pra descer de novo. Assim, Você veio pra quê? Eu vim pra fazer umas fotos pras caras e tudo, né? Mas agora eu quero brincar, esqueci o trabalho, o compromisso. E agora tá aí o Lucas parecendo duas crianças. E as fotos foi com Deus, porque eu nem tirei foto ainda. A gente nem fez foto hoje, a gente só brincar. Amanda, deixa eu contar pra ele. Que a gente ia fazer passeio de balão agora, só que eu fiquei tapeando, não foi amigo? Tapeando. Eu tava com muito medo de voar do balão, mais de 50 metros de altura. Aí eu vou fazer isso aqui, que é mais light, eu acho, né? E aí se diverte do mesmo jeito, o balão que luta, não vai ter balão hoje não vai ter eu foto uma de caras. Calça muito boa pro parque, como você pode ver. Eu ia usar pra fazer foto, tá? Chegando a gente ia fazer foto pra caras. A gente faz um Photoshop na hora. Aí qualquer coisa também faz de biquíni. Você nunca não fala em nada. Por enquanto... Galera, vamos agora. Como é seu nome, irmão? Direito. Nicolas. Tô aqui com o Nicolas. O Gabriel já foi. Vale a pena, né, Nicolas? Essa aventura. O Gabriel já foi. Olha o nosso amigão aqui, ó. Vale? Olha quem já voltou. Bem relaxante, bem terapêutico. Olha quem já foi. Quem já voltou, tio? Daniel, já voltou? Sim. É Gabriel. Já foi rápido, tá. Esqueci de poder. Bora! Tá de boa, né, Lucas? Valeu, obrigado aí. Ô, nós tá parecendo dois tiozinhos, né? Tem que gravar tudo aqui. É a Lady. Tudo vai ganhar a Lady. Já pensou no vídeo aqui, né? Sua bolsinha ficou pequena, né? No seu tempo, lindo. Meu amigo, o que é pra me fazer aqui, meu irmão? Eu tô com medo de ir, mas vai dar certo. Tá arrasando, Lu. Deus está comigo. Para, Lucão. Não, misericórdia. Eu tô sem pinto. Gente, eu encorajei o Lucas, sendo que eu quero desistir disso aqui.
nós. Tô agarrado no pau até agora. Ô, amigo, vamos voltar, velho. Você quer voltar? Não? Vai ficar pior as coisas. Vai ter que botar isso aí que você não quer passar. Oi? Vai ter que botar essa parte aí que você não quer. Eu tô com vontade de fazer cocô. Mano, dá muito medo isso aqui. Esse é de boa, viu, Lucas? Vai. Eu tô chegando, hein? Enganchou, enganchou. Ó. Oh. Era melhor, viu? Era mais fácil o balão, viu? O balão era mais fácil, era não? 5 minutos. Olha o sol lá esperando nós. A melhor parte é... Amanda! Ô, meu... Gente, a gente conseguiu. Cara, conseguimos. A gente tá orgulhoso, a gente tá orgulhoso da gente. Última queda. Eu não deixei o Lucas desistir. Gente, a gente não desistiu e nem ele deixou desistir. Mas cogitamos. Cara, cogitou desistir. Eu que botei pressão pro Lucas subir, né? Então eu via lá, eu achava. Tipo, aqui, muito de boa, amiga, a gente vem. Baixo, assim. Olha aqui. Não, você iria, Amanda? Iria. Daqui de cima, né? Calma, eu quero ver você lá em cima. Ei, não, mas isso é. Quero ver você lá em cima. Tá desistindo, não dá, não? Não, amigo, um segundo eu já queria desistir. Ó, teve um, se o João não fosse comigo, eu não ia, não. Porque eu fiquei com muito medo real, velho, assim. Eu fiquei com muito medo daquilo ali, ó. Que é o de lado, assim, que a gente vê. O cabelo imaginário do Lucas. Ei, sem brigar, João e Clara. Pessoalmente. Caramba, pela primeira vez ó, que a gente tá vendo o balão pessoalmente, né, amigo? Nossa, é muito lindo. Nós vamos fazer uma foto bem Tumblr aí. Caramba, vamos arrasar nessa foto. A foto. A foto. Nós saindo na foto Tumblr. Agora nossa, a gente não vai andar lindo. Hoje. Por quê? Porque passou do horário do balão sobrevoar. Por que será que passou o horário do balão? Porque as bonecas estavam lá na Dora Aventureira. As duas. Eu fui... Eu preferi fazer. Nossa, tá lindo. Nossa, caramba, como é lindo, gente, ó. Meu Deus do céu. Aqui vai entrar. Amigo, deve dar medo, viu? Peraí, quantas pessoas tem ali? Quatro. Peraí, quatro pessoas pra esse balãozão? É. Ele tá achando um balão pequeno, não? A Sônia, a menina da... Eles vão também? Eles vão pra fazer a filmagem só. Mas vão subir? Não. Tem que ter filmagem. Ai, Pizão. Vitor! A Katy Perry, a Beyoncé que vai sair dali de dentro. Faz foto aí, Lucas, gente. Olha o tamanho. Põe ele mais perto, caralho. Eu posso só rapidinho tirar uma foto minha, só na GoPro, entrar, pra vocês estarem foto também. Claro. Eu conheço demais. Aquele cara de Alagoas, aquele Lucas Guimarães é um truqueiro. Truqueiro. Trouxe aqui pra andar de balão, ó. Lucas, te levar, viu, conta a história. Ai, que delícia, me leva. Ai, faz um sanduíche. Você ficou sabendo o que aconteceu? Não. Porque não rolou o balão? Por causa desse aqui, ó. Eu sei, ele é truqueiro. É truqueiro, pegou a tirolesa lá. Ele é truqueiro, gente. Adoro tirolesa. Nunca é tinha muito ido. Truqueiro demais. Gente, dar um truque, mas ó, elas são da revista Cara, essas minhas meninas aqui, ó. Oiê! Truqueiro de Alagoas, minha vem cá, gata, vem cá. O que vem cá, arregaça. A culpa não foi sua, né? A culpa não foi minha, o vento. Tu arregou hoje. Não, meu amor, foi o vento. Eu fiquei sabendo que tu não ia subir por causa do vento. O DJ veio pra tocar, Eu cheguei como? Ai, acabou o balão. Eu cheguei bem assim. Eu cheguei bem sonso. Eita, não vai dar pra voar hoje, eu não acredito. Eu tava louco pra andar de balão. Mentira, eu tava morrendo de medo. Vocês me conhecem.